a abertura, a estreia da segunda fase no mata-mata. Olha o Igor, cortou, vai pra bomba, gol! Gol da Sova! Igor, pra levantar o torcedor, pra sair vibrando, pra colocar a Sova na frente. Aí você observa, e que função teve o Dilvo. Ele foi ali, complicou a marcação e a saída no Atlântico. A bola sobrou pro Igor, deu um tapa na bola pro meio pra aumentar o ângulo. E aí um giro forte, alto pra vencer o Careca, pra colocar na frente a equipe da Sueva. Igor tá fazendo 1-0, larga na frente o time de Venâncio. Nessa transição em velocidade no contra-ataque, parece que os jogadores, não, ali dentro todo mundo pilhado, né, há um erro de passe, olha lá. Olha o Lucas, girou, bateu o Café, vai fazer a batida, gol! Gol! Do Atlântico de Erechim! Uma jogada bonita na esquerda, o Lucas girou para dançar, o Éder bateu o Café, a fazer, pegou mal na bola, ela foi para trás, mas ali estava o Gé, goleador, meteu para dentro, deu um tapa para fugir do David, foi no ângulo do goleiro David para empatar o jogo, faltando 5 minutos com 40, Gé, tá na tela aí para você acompanhar um a um, placar do jogo. Tem a vaia, claro, do torcedor da casa para a cobrança da equipe do Atlântico. Café já passou da bola. O que, que é? Jogada ensaiada. Entregou a batida. Gol! Gol! Silva para a equipe do Atlântico. Jogada ensaiada perfeita da equipe de Giba. E aí o Silva abre os braços. Vai para a galera para fazer o gol do vira-vira. O Atlântico está virando. O melhor ataque do campeonato está fazendo 2-1 aqui em Venâncio. O Keké escorou para o Silva. Perna esquerda tranquilo no canto do David para fazer 2-1, Adriano Júnior. 17:30 para terminar o segundo tempo. Aí Keké para a bola. Ele contra o David. Partiu para a bola. Keké bateu, gol! Gol! Keké está convertendo o terceiro gol da equipe do Erechim. Foi para o lado esquerdo, David. O Keké bateu forte no canto direito para fazer o terceiro gol, para ampliar a vantagem na equipe do Atlântico, para fazer 3-1, faltando 17:30. Depois voltou atrás e acertou na marcação. E agora o time da Sueva vai ter que encontrar soluções para entrar no jogo novamente. É bola pro Bônio, toca, gol! Categoria do capitão Boni para meter lá dentro e vencer o Careca. E atenção, 7 minutos para terminar. Vai partir Café, bateu, gol! Gol do Atlântico! Que categoria do Café para fazer o gol no tiro livre. Abriu os braços o André para tentar pegar. O Café deu um tapa na bola com a canhota, meteu no canto esquerdo do André para fazer 4-2. O Atlântico amplia, mais um balde de água fria no torcedor da casa. Aí tentar descontar a equipe da Sueva, vai partir para a bola Wagner. Autorizado, correu, bateu, gol! Gol da Sueva! Wagner, uma bomba forte no meio do gol. A bola ainda pegou entre as pernas ali do André, pegou na coxa esquerda, mas foi pro fundo da rede. Desconta a Sueva, faltando 11 segundos, Adriano Júnior.